Desçamos até seu covil. O ancião escolheu você. Você irá atrás das almas mortais dos demônios ou o monumental prejudicou sua visão? De qualquer forma, sua visita é a primeira que recebemos. Sinta-se à vontade aqui. Você já deve ter visto com os próprios olhos a dor e o sofrimento que assolam este mundo. Mas Deus é misericordioso, e por isso criou o ancião. Veneno contra veneno. Alimentado por nossas almas, o ancião dará fim a toda essa tragédia. Você não entende? Ninguém quer seguir em frente. Seu trabalho acabou. Algoz de demônios, volte à superfície. O Nexus não lhe aprisionará mais. Farei o ancião adormecer novamente. Obrigada. Finalmente. Finalmente. O fim está próximo. O ancião e a dama sumiram em meio à névoa calma. Boletaria foi libertada de demônios, mas perdeu o conhecimento das artes da alma. As almas perdidas com a maldição nunca foram recuperadas. Hoje, esse mundo instável tem outro monumental para mantê-lo unido. Um novo e corajoso herói, com um poder nunca visto.
dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Alma dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Para que o mundo seja restaurado. Este é o Nexus. Ele mantém a região norte de Boletaria. Você não pode sair do Nexus, mas as 5 arquipedras lhe guiarão para o exterior. Bom, você também atravessou a fenda, não é? Veio atrás de almas de demônios? Ou para salvar esta terra e se consagrar na história? Caçando demônios? Tente uma das arquipedras. Agora vá. Foi para isso que você veio, não foi? Para esta boletaria amaldiçoada.